The Greeks passed on their passion for theatre, poetry and music to the Romans, who exported it along with their legions all over the Mediterranean. But the Romans, too, never got round to writing their music down, and so when Rome fell in the 5th century, the music of the ancient past was lost to us. It's as silent as the grave. Almost. Olá, pessoal. Hoje eu vou falar um pouco sobre o chamado canto cristão antigo, ou canto cristão primitivo. E vou falar também um pouco sobre a importância dele, sim, porque ele foi extremamente importante para as transformações que vinham a ocorrer na nossa música, chamada de ocidental. Durante séculos e séculos, o canto cristão antigo, de certa forma, foi enraizando toda a estrutura melódica e rítmica e até harmônica daquilo que viria a ser a nossa música tonal, daquilo que viria a ser a música que a gente está acostumado a trabalhar e ouvir. Bom, o que seria o canto cristão antigo? O canto cristão antigo, na verdade, é a música que surgiu logo que o próprio cristianismo surgiu. As manifestações que ocorriam nos primeiros séculos após a morte de Jesus de Nazaré, de Jesus Cristo, essas manifestações elas ocorriam com algum tipo de música. E é justamente esse tipo de música que a gente vai falar hoje. Então, o canto cristão primitivo ou antigo é o primeiro canto cristão que se tem notícia e que foi sendo desenvolvido desde a morte de Cristo. Certo, continuando então, para a gente se situar um pouco nesse tempo que a gente que está tão distante da gente, são 2000 anos atrás, nada melhor do que falar um pouquinho sobre história, né? E eu vou agora apresentar, fazer um apanhado geral, fazer um panorama de tudo que aconteceu desde a última ceia até a mais ou menos um ano 1000 depois de Cristo, certo? Para que a gente possa historicamente se situar e ver aonde a música, a nossa música foi praticada e em que circunstâncias. A igreja cristã realmente começa com a última celebração da vida de Jesus de Nazaré, onde ele partiu o pão e compartilhou com seus discípulos no episódio conhecido como a última ceia. Jesus, então, foi assassinado pelos romanos através da crucificação sob o comando dos membros do Sinédrio. O Sinédrio era a associação de 20 ou 23 juízes que a lei judaica ordenava existir em cada cidade. O Grande Sinédrio era uma assembleia de juízes judeus que constituía a corte e o legislativo supremo da antiga Israel. De acordo com o Novo Testamento, 3 dias depois, Jesus se levantou do túmulo e visitou seus discípulos. É o dia da Páscoa cristã. A ressurreição de Jesus é a fé cristã de que Jesus Cristo retornou à vida no domingo seguinte, à sexta-feira na qual ele foi crucificado. É uma doutrina central da fé e da teologia cristã e parte do credo niceno. Ressuscitou dos mortos ao terceiro dia, conforme as Escrituras. Depois de 40 dias na Terra, Jesus ascendeu ao céu no episódio conhecido como Ascensão. A ascensão de Jesus foi um evento na vida de Jesus relatado no Novo Testamento, em que Jesus ressuscitado foi elevado ao céu com seu corpo físico, na presença de 11 de seus apóstolos. Isso ocorreu no 40º dia após a ressurreição. Na narrativa bíblica, um anjo informa aos discípulos que a segunda vinda de Jesus iria ocorrer da mesma forma que a sua ascensão. Pedro, o apóstolo, recebe então de Jesus as chaves dos reinos celestiais
e, junto com os demais discípulos, é encarregado de liderar a igreja a partir de então. Ocorre, então, o Pentecostes, que significa em grego quinquagésimo. O Pentecostes é uma das celebrações mais importantes do calendário cristão e comemora a descida do Espírito Santo sobre os apóstolos de Jesus Cristo, sua mãe Maria e outros seguidores. O Pentecostes é celebrado 50 dias depois do domingo de Páscoa e ocorre no décimo dia depois da celebração da ascensão de Jesus. Isto porque ele ficou 40 dias após sua ressurreição, dando os últimos ensinamentos a seus discípulos. E para os 50 dias que se completam da Páscoa, até o último dia da grande festa de Pentecostes, sobram 10 dias. Foram estes os dias, então, em que os discípulos permaneceram no cenáculo até a descida do Espírito Santo no dia de Pentecostes. O dia de Pentecostes é, às vezes, considerado o dia do nascimento da Igreja cristã. Inicia-se, então, um longo caminho de cristianização fora dos limites da Judéia. Cristianização é o processo de conversão de indivíduos ao cristianismo. O termo pode descrever um fenômeno histórico que provocou a conversão em massa de povos inteiros e culturas pagãs. O processo de cristianização foi, por vezes, relativamente pacífico, enquanto que, por outras, foi muito violento, variando desde conversões políticas até campanhas militares que converteram à força povos nativos. Outro fato que merece ser citado é que, por outro lado, apóstolos e demais cristãos começaram a ser duramente martirizados por suas crenças. A chamada perseguição aos cristãos é o conjunto de atos de maus-tratos físicos ou psicológicos, incluindo agressões e assassinatos, exercidos por não cristãos sobre os cristãos, e motivados pela diferente identidade e diferentes manifestações religiosas e étnicas dos não cristãos. Estas perseguições foram levadas a cabo na Antiguidade não somente pelos judeus, de cuja religião o cristianismo era visto como uma ramificação, mas também pelos imperadores do Império Romano, que controlavam grande parte das terras onde o cristianismo primitivo se distribuía, e onde ele era considerado uma seita. No início do século IV, o imperador Constantino Magno, também conhecido como Constantino I ou Constantino o Grande, se converteu ao cristianismo. Esse fato merece destaque porque um ano depois, Constantino legalizou o cristianismo no Império Romano. Durante o seu período como imperador, Constantino apoiou fortemente a cristandade sem tornar o paganismo algo ilegal e sem fazer do cristianismo a religião única do império. Com isso, a igreja cristã continuou a se expandir. Neste mapa aí, é possível perceber o alcance atingido pelo cristianismo após o Império Romano ser regido pelo Constantino Magno. Pode-se dizer com toda certeza que ele foi fundamental para a disseminação do cristianismo por toda a Europa Ocidental. Vocês podem ver nesse mapa aí, as regiões de verde foram alcançadas com o período de Constantino, 325 d.C. E as regiões em lilás, elas são anteriores. Então a gente percebe como a igreja se expandiu com a conversão e o apoio do imperador romano Constantino Magno. Continuando, ocorreu, então, o Concílio de Nicéia, um concílio de bispos cristãos reunidos na cidade de Nicéia, na atual Turquia, pelo imperador romano Constantino Magno, no ano de 325. Constantino organizou o concílio nos moldes do Senado Romano e o presidiu, sem votar oficialmente. Este concílio ecumênico foi a primeira tentativa de alcançar um consenso na Igreja através de uma assembleia representando toda a cristandade. Logo em seguida, Teodósio I fez do cristianismo a religião oficial do Império. Ao dia 27 de fevereiro do ano de 380,
Ele declarou o cristianismo, na sua versão ortodoxa, a única religião imperial legítima, acabando com o apoio do Estado à religião romana tradicional e proibindo a adoração pública dos antigos deuses romanos. Neste momento, diferentes regiões a serem chamadas de diocese começaram a ser supervisionadas por vários líderes que seriam chamados de bispos, sendo o bispo de Roma aquele responsável por liderar todos os demais. Ao bispo de Roma foi atribuído, então, o termo Papa. Com isso, formas de adoração começaram a ser codificadas e padronizadas com mais intensidade. Outro fato importante desse período é que o calendário de datas importantes cristãs a serem observadas começou a ser estabelecido com maior clareza. O aumento das tensões políticas e teológicas entre a Roma Ocidental e a Constantinopla Oriental levaram ao chamado Grande Cisma, cisma no sentido de ruptura. O que foi o Grande Cisma? O Grande Cisma foi o evento que causou a ruptura da Igreja, separando-a em duas. No ano de 1054, os líderes da Igreja de Constantinopla e da Igreja Romana se excomungaram mutuamente. Surgiram, a partir desse dia, então, duas religiões cristãs distintas. As religiões seriam, então, a Católica Romana, ou a Igreja Católica Apostólica Romana, e a Igreja Católica Apostólica Ortodoxa, também chamada inicialmente de Igreja Bizantina. O distanciamento entre estas duas igrejas cristãs aconteceu gradualmente ao longo de séculos. As tensões, na verdade, entre as duas igrejas começaram provavelmente com a divisão do Império Romano em Oriental e Ocidental, e também a transferência da capital da cidade de Roma para Constantinopla no início do século IV. Uma diferença crescente de pontos de vista entre as duas igrejas resultou da ocupação do Ocidente pelos invasores bárbaros, enquanto que o Oriente permaneceu herdeiro do mundo clássico. Enquanto a cultura ocidental foi sendo paulatinamente transformada pela influência de povos bárbaros, como os germanos, o Oriente permaneceu desde sempre ligado à tradição da cristandade helenística grega. Ela era chamada Igreja da Tradição e do Rito Grego, do Ritual Grego. Isto foi exacerbado quando os papas passaram a apoiar o Sacro Império Romano Germânico no oeste, em detrimento do Império Bizantino no leste, especialmente no tempo de Carlos Magno. Bem, pessoal, a gente fez um apanhado geral de histórico, né? Desde a última ceia até o ano de 1054, quando houve o grande cisma, a ruptura entre a Igreja cristã. Então, foram mil anos aí, e agora a gente vai, na verdade, saber de que forma a música aconteceu ao longo desse caminho histórico. É isso que a gente vai ver a partir de agora, tá? Bom, para a gente começar a falar do Canto Chão, a gente tem que retroceder, na verdade, também de novo à última ceia, porque há um relato no Evangelho de Mateus sobre uma manifestação musical. Ele diz o seguinte, é o Evangelho de Mateus 26:30. Ele diz: e quando eles cantaram um hino, eles saíram para o Monte das Oliveiras. Então, para a gente entender o Canto Chão, de certa forma a gente tem que retroceder para os hinos. O que seria um hino? Um hino é um poema ou canção para usar na adoração ou no louvor religioso. O hino referido à última ceia por Mateus provavelmente veio da tradição judaica e talvez possa ter sido cantado, na verdade, foi um salmo do próprio Davi. Conforme a igreja crescia,
o canto continuou a ser uma parte importante da adoração cristã. As canções usadas na adoração tornaram-se conhecidas como canto-chão. O canto-chão é, na verdade, uma única melodia, sem nada mais. É cantado a uma única voz, naquilo que a gente chama de o monofonia, no caso, né? Mono de um só. Continuando. Com a expansão do cristianismo por grande parte da Europa, começaram a surgir diferentes formas de canto-chão em diferentes dialetos. O canto-chão ficou estilisticamente muito variado e, sem o controle central da igreja, aconteceu de haver uma tentativa de unificação. E aí entra a figura do Papa Gregório I, que teve a iniciativa de substituir toda aquela variedade melódica e estilística do canto-chão por um estilo específico de canto que serviria para toda a Europa. Esse novo estilo é o que a gente chama hoje em dia de canto gregoriano. Bom, agora chegou a hora de ouvir um pouco do canto gregoriano. Eu vou mostrar aqui um exemplo para vocês e gostaria que vocês observassem algumas características nessa, vamos dizer assim, melodia. Tá? O que eu queria que vocês observassem são o seguinte: a suavidade da melodia, ver se a música é suave ou se ela não é suave. A preferência em caminhar as notas da melodia por graus conjuntos, no caso, por notas vizinhas, próximas, ou por graus disjuntos, por saltos de terça e intervalos maiores. Ou se acontece graus conjuntos, preferencialmente, com eventuais saltos de terça, quarta e por aí vai. Certo? Outra coisa que eu queria que vocês observassem é o registro, o alcance vocal, a chamada tessitura, o alcance da onde vai do mais grave para o agudo no canto. Se ele está ou não dentro do limite de uma oitava só, certo? Bom, a outra coisa seria a existência dos chamados melismas. O que que são melismas? É o seguinte, é quando você, numa única sílaba, canta várias notas naquela mesma sílaba. Se esse canto gregoriano ele é mais melismático, ou seja, muitas notas numa sílaba só, ou se ele é silábico, que é uma nota para cada sílaba, certo? Então vamos ouvir agora. O que eu escolhi foi um canto gregoriano aqui, baseado no Salmo 98, cantado nas missas do dia de Natal, certo? O nome é Viderunt Omnes, que significa, em latim, todos viram. O texto, ele diz o seguinte: todos os confins da terra viram a salvação do nosso Deus. Alegrem-se no Senhor todas as terras. O Senhor deu a conhecer a sua salvação. À vista das nações, ele revelou sua justiça. Certo? Então, é um canto gregoriano. Duas das muitas configurações do texto são famosas por estarem entre as primeiras peças de polifonia de compositores conhecidos depois, mais tarde, como Léonin e Perrotin, ou Leoninos e Perotinos, da Escola de Notre-Dame, que foi, na verdade, a responsável pela estruturação da harmonia, vamos dizer assim, na nossa música, lá nos primórdios, né? E, bom, acho que já não tem mais muito o que falar. Vamos então ouvir Viderunt Omnes. Salutare,
Que tal, pessoal? O que vocês acharam, então? Bom, já dá para tirar algumas conclusões a respeito daquelas características que eu tinha pedido para vocês observarem. A primeira é que sim, a melodia é muito suave, né? Ela não tem muitos saltos, ela vai sim por graus conjuntos, por notas vizinhas, preferencialmente e na maior parte do tempo. Com relação aos saltos, eles não são também muito ousados, intervalos muito grandes. E preferência para intervalos de terças, né? Ah, que mais? O alcance, né? O alcance vocal é muito conservador, é dentro dos limites de uma oitava. Não é, por exemplo, um Ivan Lins, por exemplo. Não tem nada a ver. Que mais que dá para falar? Na verdade, foi um canto com essas características que prevaleceu por muitos e muitos séculos na nossa música, graças aos padrões estabelecidos de construção melódica estabelecidos pela própria Igreja Católica. Let's talk about the words for a bit. Videruunt omnes is a chant for Christmas Day, which inspires a new discussion about when this music was sung. As we talked about in a previous video, some music is written for specific occasions in mind. The early Roman Church began to codify different periods of time to observe different events in the life of Jesus of Nazareth. These include the time before Jesus' birth, the day Jesus' birth is celebrated and a period after that, Jesus being taken to the temple by his parents, according to Jewish customs, the 40 days leading up to the death of Jesus, the resurrection of Jesus and the 40 days he spent on earth before his ascension, the time after the Holy Ghost fell upon the disciples, and the rest of the year before it all starts over again. This is called the liturgical calendar and continues to be used by many Christian denominations all over the world. Bom, interessante, né? Muito interessante o que essa pessoa fala. Essa pessoa tem um canal no YouTube chamado Keep It Classical, que eu recomendo que vocês assistam e, de certa forma, me inspira também a fazer essas aulas de música antiga. Eu até tiro muitas coisas de lá. Depois eu tenho que me lembrar disso, passar o link para vocês assistirem. Bom, continuando nessa mesma linha apresentador, né? Ele fala também sobre uma figura musical. Na verdade, foi um compositor que, na verdade, não era um compositor, era uma compositora. Sim, era uma mulher e foi uma compositora que se destacou enormemente. É considerada uma das maiores figuras musicais da Idade Média e tem uma história muito, muito interessante. Inclusive, já virou filme a história da vida dela, que eu vou também colocar vou colocar no Google Sala de Aula para vocês assistirem. Se eu não me engano, já tem legendado também. E o nome dela é Hildegard von Bingen. Bingen é uma cidade alemã onde ela viveu. Ela era uma freira. E ela foi uma compositora muito, mas muito especial que se destacou nesse período. Vamos ver então esse trechinho do documentário, certo? Com vocês, então, a mesma pessoa que apresentou o anterior. Now we get to talk about the best known composer of this admittedly vast time period, Hildegard von Bingen. Hildegard was a German nun who took her vows at the age of 14. She was kind of a triple threat. She composed music, she wrote poetry, and she wrote about medicine. Most notable was that she claimed to see visions and speak prophecies. Eventually, she founded her own convent near Bingen, where she taught and wrote extensively. Hildegard's music is written in monophony, just like chant. And at first glance and listen, it can sound a lot like the chant that we heard before. However, Hildegard's music is much more adventurous in comparison. Remember how the previous chant that we heard was mostly smooth and stepwise? Hildegard's music involves more leaps. The previous chant was melismatic. Hildegard takes it a step further with extended melismas. And staying close to an octave,
Hildegard regularly writes beyond an octave, and in some instances to an octave and a fifth. Let's take a listen. Hildegard, in many ways, is a thinker ahead of her time. The most fascinating work of Hildegard has to be what's known as her liturgical drama, Ordo Virtutum, or The Virtues. This is a large dramatic musical work, sung in Latin, that would best be described as a morality play. It contains various fictional characters, like virtue, mercy, innocence, chastity, the penitent soul, and the devil. What's most interesting about it is that every character gets to sing except the devil, who only speaks. Ego autem pugna mea, dehitiam te! Ego omnes vias meas malas esse cornovi. This shows, in stark fashion, his separation from God, and reiterates the church's ideal that music is a gift from God and meant for worship and prayer. I think at this point, we should talk about how music and the church have always had, at best, an uneasy truce between each other. This unease goes as far back as St. Augustine, who wrote, "When I recall the tears that I shed at the song of the church in the first days of my recovered faith, and now, as I am moved not by the song, but by the things which are sung, I acknowledge the great benefit of this practice. Yet when it happens that I am moved more by the song than by what is sung, I confess sinning grievously, and I would prefer not to hear the singer at such times." I think it's that poor singer. In other words, the music distracts me from the intended message. On the other hand, Claudio Monteverdi is attributed to saying, "The end of all good music is to affect the soul." In other words, music itself can inspire us to be better. The church did make it possible for lots of amazing music to eventually be written, but under an untrusting eye. Musicians in turn have sometimes seen the church as necessary for their livelihoods, but sometimes overbearing towards their art. The essence of musical history can be distilled down to this. The church says, "Please make music, but don't get too crazy." To which the musicians replied, "Oh, we gonna get crazy." Bom, muito interessante. Que ele fala sobre essa compositora. Aconselho vocês a continuar pesquisando sobre ela, ou estudando sobre a vida dela, sobre as composições dela. Sempre que eu puder, que eu tiver acesso a alguma coisa, eu vou também compartilhar com vocês. Vamos falar agora sobre a importância, né? Realmente tentar entender a importância dessa música do canto chão, do canto gregoriano, para o que a gente tem hoje enquanto música. O que a gente tem hoje enquanto música, de certa forma, é uma linguagem que foi estruturada teoricamente. Uma linguagem teoricamente estruturada, assim como a linguagem escrita. E, bem, então, teoricamente, o que dá para a gente falar sobre a importância do canto-chão para a nossa música? Primeiro, ritmo. Música tem ritmo, né? Então, o nosso ritmo, na verdade, a nossa ideia rítmica, ela foi sendo construída paulatinamente, lentamente, através dos séculos. Mas,
logo no início, que a gente sempre está falando do início, né, do início da Idade Média, início do cristianismo, o que a gente sabe sobre os ritmos na música, primeiro é que eles não existiam da forma como a gente concebe hoje, com mínima, semínima, colcheia, semicolcheia, não existia isso ainda, isso foi estruturado mais tarde. Mas os primeiros cantos cristãos, na verdade, a rítmica desses cantos era um acompanhamento, algo que respeitava a prosódia dos salmos, certo? Bom, mas para entender o que, que seria então, para entender isso que eu falei, primeiro vamos entender o que, que são os salmos, né? Muitos de vocês já devem saber, eu vou ler aqui um pouquinho. O livro dos salmos é o maior livro de toda a Bíblia e constitui-se de 150 ou 151, segundo a Igreja Ortodoxa, 150 cânticos e poemas proféticos, que são o coração do Antigo Testamento. É uma espécie de síntese que reúne todos os temas e estilos dessa parte da Bíblia, utilizado pelo antigo Israel como inário do Templo de Jerusalém, e hoje como orações ou louvores, tanto no judaísmo como no cristianismo e também no islamismo. O Corão, no capítulo 17, verso 82, refere-se aos salmos como um bálsamo. Tal fato, comum aos três monoteísmos semitas, não tem paralelo, dado que judeus, cristãos e muçulmanos acreditam nos salmos que foram escritos em hebraico, depois traduzidos para o grego e latim. Então, o que é prosódia? Prosódia é a parte da linguística que estuda a entonação, o ritmo, o acento, no caso, intensidade, altura, duração, tudo isso da linguagem falada e demais atributos correlatos na fala. A prosódia descreve todas as propriedades acústicas da fala que não podem ser preditas pela transcrição ortográfica ou similar. Em resumo, é uma parte da fonética que trata da correta acentuação tônica das palavras. Ou seja, quando a gente fala de som, né, aí entra a fonética, né, a gente, na verdade, está dentro de, vamos dizer assim, está tocando no que é a prosódia. Né? E prosódia, a prosódia, no caso musical, é muito importante para quem, por exemplo, compõe, para quem interpreta, para entender a acentuação literária, a acentuação musical, como elas estão, como elas se adequam uma à outra. Né? Então, isso é prosódia. Então, o que, que a gente conclui disso? Quando eu digo que a nossa música, né, seguia ritmicamente o ritmo da prosódia falada, né, e também escrita dos salmos, então a gente pode chegar à conclusão de que os ritmos, como a gente concebe hoje em dia, nasceram de uma rítmica literária. Né? Podemos dizer que a música ocidental se estruturou, na verdade, toda a música ocidental se estruturou levando em consideração sempre o texto literário. Literário, no caso, texto litúrgico, certo? Fiquei de falar para vocês também um pouco sobre, acho que é interessante falar, sobre os modos chamados arcaicos, que são, na verdade, aquelas escalinhas que a gente já tinha visto ali um pouco sobre ali na Grécia Antiga, né, que são heranças da Antiguidade. E, bem, a verdade, o que a gente pode dizer é que os modos, eles já eram vistos mais ou menos como a gente vê hoje. No caso, a gente tem agora o modo maior e o modo menor. Né? A gente, muito generalisticamente falando, associa o modo maior, vamos dizer assim, a um astral melhor, um alto astral, e o modo menor a um baixo astral, com muitas já, e muitas exceções. Se a gente for ver, por exemplo, o que Chopin e Brahms fizeram com o modo maior, é capaz de nos arrancar lágrimas, né? E da mesma forma como a gente tenta ver ou sentir alguma coisa dentro dos limites
daquelas notas que pertencem à escala, no caso, aos modos, isso também era visto na antiguidade e no próprio canto-chão, certo? Por isso que eu coloquei aqui nesse slide, cada modo produz um afeto. Aí afeto, isso é interessante porque a gente vai ver mais tarde, falar mais tarde sobre afeto, que afeto é muito parecido com efeito, né? Mas eu coloquei aqui como sentimento mesmo, o que a gente sente ouvindo uma música em determinado modo. E o que é interessante é o seguinte, é que a maneira como a gente, de certa forma, interpreta os modos hoje já não é mais a mesma que se interpretava antigamente, lá no canto-chão, na própria antiguidade. Aí dei três exemplos para vocês aqui, que são aqui o modo de Mi, que eles chamavam modo de Mi, que era, na verdade, o dórico para os gregos, e agora para nós já é o modo frígio, que é aquele modo que começa pela nota Mi nas teclas brancas do piano, né? Olhando aqui, voltando aqui para a observação lá embaixo, observação 2, já havia uma nota central, como se fosse uma espécie de tônica mesmo, né? Como a gente fala na música tonal, tem a tonalidade e tem a tônica, que é a nota principal, que dá o nome da tonalidade, inclusive, né? E a partir dessa nota tônica, a gente sai dela para outras notas e vai criando sensações de tensão, porque se distancia dela, e de repouso quando a gente, de certa forma, chega nela de volta. Então, aqui no caso, para o canto-chão, o modo de Mi recebia um nome interessante de diastólico. E diastólico no sentido de ser para fora, no sentido de ser algo mais, mais tenso, mais intenso, vamos dizer assim, né? O diastólico, ele se referia a sentimentos, por exemplo, de virilidade, de paixão, coisas assim mais intensas, né? E mais tensas também, e ao mesmo tempo mais expressivas, né? Mas, no caso, é sempre a ideia de ser algo para fora, né? E eu coloquei assim, dó, ré, mi, fá, por exemplo, dó, ré, mi, fá. Se a gente faz aqui um pouquinho desse dó, ré, mi, fá, o que a gente sente aqui, do dó, ré, mi, por exemplo, a gente vai num sentido ascendente. Se a gente vai ascendente, a gente pode talvez fazer alguma relação daquilo que é para fora. Se a gente volta do fá para o mi, colocando o mi, no caso, como nota base, né, como a tônica, né, a gente vai fá, mi, a gente cria uma tensão do fá para o mi, no caso, para eles, né? Existia também, ó, no caso aqui, o modo que chamava o modo de ré, que seria o frígio para os gregos e já seria o dórico para nós, né? Nós teríamos o modo dórico que começa na nota ré. O que acontece, na verdade, é que a teoria ela se confundiu nesse negócio todo de nomenclatura, e aí o que para um é hipofrígio, para o outro é não sei o quê, aí a nomenclatura ela mudou, infelizmente, da antiguidade para cá. A gente usa, então a gente vai sempre se referir, botei aqui, no caso dórico para nós, o modo de ré, que era chamado de frígio para os gregos, mas isso não vem ao caso também memorizar. E ele era um modo chamado de sistólico, ou mais íntimo, mais para dentro, em que a sonoridade dele, de acordo com a interpretação da época, dava esse tipo de ideia mais de implícito, mais de íntimo, era algo mais, às vezes até mais triste, mais lamentoso e por aí vai. E por fim o modo de dó, que olha só, que chamado de lídio para os gregos, né? Hipolídio na Idade Média e jônico para nós, né? Que é o nosso famoso dó maior, né? Ele levava o termo chamado de exicástico, que era um termo que não era nem para fora nem para dentro, ele era um repouso, simplesmente um repouso, certo? E ele tem o dó como nota central. Reparem uma coisa, eu não coloquei aí nota si, né? Tomando o dó como tônica, vamos dizer assim, como nota principal, eu não coloquei o si, porque segundo eles causava muita tensão nesse caminho melódico. Então, evitavam, no caso aí, nesse exemplo, o si,
né? Eu teria só sol, lá, dó, ré, mi, ré, dó, lá, sol, praticamente como uma escala pentatônica, né? E é engraçado que eu falei da escala pentatônica. Se a gente escuta uma música geralmente no modo pentatônico, a gente tende a se relaxar mais, justamente porque não tem aquela ideia dos tritons. Aqui eu vou falar mais tarde. Mas a sonoridade, se a gente pegar sol, lá, dó, ré, mi, é uma sonoridade, de certa forma, que aí a gente até hoje concebe como algo mais tranquilo. E o exicártico aí seria, então, uma espécie de repouso, né? Não há nem expressão, nem algo mais dentro da gente, mais interior, né? É simplesmente exicártico, certo? Bom, o que mais que eu poderia falar para vocês sobre esse período? Que é importante falar também sobre o período da música cristã antiga. É o famoso Santo Agostinho, chamado também, conhecido como Agostinho de Hipona. Ele escreveu vamos dizer assim, um tratado, escreveu um livro sobre música, né? E eu considero um tratado, porque, no caso, ele fez tentativas já de estabelecer ele tentou estruturar a rítmica da música, de acordo com a rítmica prosódica dos salmos, né? E isso em 389 depois de Cristo. O Santo Agostinho, ele é mais famoso por outras obras que ele escreveu, mas para nós interessa muito essa chamada de música ou sobre música, né? Acho que é di musici, não sei se é esse o nome em italiano, em que ele definiu o que ele chamava de metros poéticos. Esses metros poéticos, na verdade, foram importantes para, vamos dizer assim, foram o que idealizou futuramente, o que levou a gente a estabelecer, a inventar, né, as nossas figuras rítmicas, as semibreves, a contagem dos tempos. Então, isso foi, na verdade, o pontapé inicial que levou depois a uma metrificação mais exata do tempo na nossa música. Isso foi só uma das coisas que o Santo Agostinho, nesse livro, falou. É um livro considerável, é um livro que na verdade é uma união de vários livros, em que ele fala sobre diversas coisas sobre música, e ele tem uma importância muito, mas muito grande mesmo para a nossa música. Então, se puderem ler, eu aconselho. Bom, era isso que eu tinha para falar para vocês. E acho que, como atividade, eu recomendo simplesmente a audição de canto gregoriano e canto chão. Hoje em dia tem tudo disponível aí na internet. Escutem isso, tirem as conclusões de vocês e venham até mim conversar. Tá? Um grande abraço e até a próxima. Our one remaining link to the music of the late Roman world is Christian plainchant, which dates from at least the 3rd century AD. The singing of chant has always been central to Christian worship. It was a sung version of the Latin words of the Psalms and of the Eucharist or Mass. It's by default often been described as Gregorian chant after Pope Gregory the Great, who was Pope at the end of the 6th century. It's beautiful, ancient and mysterious. What it is not, we now know, is anything to do with Pope Gregory. This is one of the worst branding mistakes in cultural history. It would be like discovering the Wellington boot had nothing to do with the Duke, or that the Earl of Sandwich had nothing to do with the BLT. In
the earliest form of plain chant, musical monks would sing a meandering tune with no accompaniment, no discernible rhythm, and no harmonizing. They are singing together in unison.